Boa noite, senhoras e senhores. Gostaria de agradecer a presença de todos no terceiro webinar do Fórum Online de CO2. O Fórum de CO2 é um evento organizado pelo Instituto Brasileiro de Petróleo e Gás e promove o encontro da academia com a indústria de óleo e gás. A edição de 2020 do Fórum de CO2 será totalmente digital e acontecerá através de uma série de seis webinars, todas as terças-feiras até o dia 24 de novembro. O objetivo do evento é colocar em pauta o desenvolvimento do setor de óleo e gás em uma economia de baixo carbono, tanto no cenário brasileiro quanto na perspectiva mundial, com proposição de soluções que podem posicionar a indústria brasileira como uma das protagonistas na discussão do tema. O tema do webinar de hoje é Utilização Química e Física do CO2 e terá a participação de dois palestrantes. Gabriel Bassani, que faz parte da equipe de pesquisa e desenvolvimento da Repsol Sinopec Brasil, e Jorge Pizarro, engenheiro de petróleo da Petrobras. A moderação do webinar será feita pela professora Luísa Cristina de Moura, professora associada da Universidade Federal do Rio de Janeiro. A professora Luísa possui graduação em Química Industrial pela Universidade Federal Fluminense, graduação em bacharel e licenciatura em Química pela Universidade Federal Fluminense, mestrado em Química pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro e doutorado em Química Inorgânica pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Atualmente, é professora associada da Universidade Federal do Rio de Janeiro e coordena o Laboratório de Catálise Química Ambiental. Tem experiência na área química, com ênfase em química inorgânica, atuando principalmente nos seguintes temas: compostos lamelares, heteropolianions, biocombustíveis, materiais híbridos metal-orgânicos e captura de CO2. Antes de passar a palavra para a professora Luísa, para dar início ao webinar de hoje, gostaria de chamar o vídeo do nosso patrocinador. Boa noite a todos. Vamos dar início à terceira webinar do Fórum Online de CO2. E gostaríamos de agradecer imensamente a presença de todos que estão nos assistindo e convidamos a todos para participar desse debate. Fazendo perguntas, é só enviar mensagem no chat do YouTube que aparece na tela, porque reservamos um tempo para, no final das apresentações, os nossos palestrantes possam responder algumas perguntas ao público. É com imensa satisfação que vamos debater nossa terceira webinar, a questão
a questão utilização química e física EOR do CO2, outro viés importante para mitigação do CO2. O CO2 pode ser utilizado diretamente ou inserido em processos de conversão, gerando compostos de maior valor agregado. E o seu principal uso no mundo abrange a produção de fertilizante e a partir da produção da ureia, que representa o maior percentual de emprego para a sua conversão. Em outros processos de conversão, temos o processo bioquímico, que visa a produção de etanol, açúcares e ácido acético. Temos também a produção de uma vasta variedade de diversidade de produtos, desde hidrocarbonetos, álcools até carbonatos orgânicos. A atualização do CO2 como feedstock para a produção de combustíveis biorrenováveis é de compostos químicos de interesse apresenta ainda desafio tecnológico, especialmente no desenvolvimento de catalisadores mais eficazes e viáveis economicamente. O CO2 pode ser usado diretamente na indústria alimentícia, na carbonatação de refrigerante, na conservação de alimentos, na indústria do papel, tratamento de água, extintores e na recuperação avançada de poços maduros, EOR, Enhanced Oil Recovery. Outros usos diretos podem ser observados na agricultura ou no desenvolvimento de leis de CO2 na medicina. Este novo cenário requer, então, a interação de diferentes áreas do conhecimento, envolvendo os mais diversos atores, associando, por exemplo, a biotecnologia, a análise do ciclo de vida, a química, a engenharia de novos processos com fontes de energias alternativas e a demanda do setor de petróleo e gás ao contexto socioeconômico vigente em nosso país. Para falar sobre a atualização química e física EOR de CO2, temos dois especialistas na área, Gabriel Bassani, da Repsol Sinopec Brasil, e Jorge Pizarro, engenheiro de processo da Petrobras, com vasta experiência na área de pressão. Gostaria de chamar o primeiro palestrante de hoje, Gabriel Bassani. Gabriel tem 9 anos de experiência em projetos de pesquisa e desenvolvimento em diversas áreas, dentre elas materiais de corrosão, garantia de escoamento, caracterização avançada de reservatório durante a perfuração, transição energética e métodos de utilização de carbono. Atualmente, faz parte da equipe de pesquisa e desenvolvimento da Repsol Sinopec Brasil, com foco em estruturas, operações e manutenção. Gostaria de agradecer muito a participação de Gabriel e passo a palavra para o Gabriel Bassani para fazer a sua apresentação. Gabriel, com a palavra. Muito obrigado, professora Luiza. Só um instante que eu estou compartilhando a tela. Ver se ela vai. Não, a tela errada. Faz parte, estamos ao vivo. Como sempre. Agora vai. Não, novamente. Ai, ai. É, nós estamos ouvindo você, Gabriel. Agora sim, perdão, mas esse uso de telas às vezes acaba com a gente. Muito obrigado, professora Luísa, pela introdução. Me chamo Gabriel Soares, gostaria de iniciar a primeira das apresentações aqui do webinar,
onde o primeiro tema é o uso do CO2, principalmente na questão aí de rota química. E então, eu gostaria de iniciar com uma breve introdução sobre a Repsol. Tá? Para quem não conhece a Repsol Sinopec, no Brasil, nós somos o quarto maior produtor de petróleo, e temos diversos ativos em produção atualmente, em parceria com a Petrobras, como, por exemplo, Sapinhoá e Albacora Leste, e Lapa com a Total. Também temos blocos exploratórios atualmente, Sagitário, que é em parceria com a Petrobras, e vários outros blocos onde nós temos a própria Repsol aqui como Repsol Exploração. Nós somos uma JV, a Sinopec, e somos a primeira empresa internacional, petroleira internacional, a atuar aqui no Brasil. Aqui tem um mapa mostrando um pouco de todos os ativos do Grupo Repsol aqui no Brasil, onde alguns estão na mão da Repsol Sinopec e outros estão na mão da Repsol Exploração. E o Bloco 33 foi uma descoberta operada pela Repsol Sinopec Brasil. Por que nós achamos importante isso? A Repsol anunciou em 2020, na verdade no final de 2019, que ela vai ser a primeira empresa a ter zero emissões em 2050. Ela foi o primeiro grande player da indústria de óleo e gás a declarar isso, com algumas metas até bem agressivas, onde já ter 40% de todas as reduções até 2050. Tá? Então, esse tema para nós é extremamente importante e nós gostaríamos de compartilhar com vocês algumas coisas que são bem importantes quando falamos de utilização de carbono. Tá? Então, tudo isso vem primeiro do Acordo de Paris, em 2015. Onde foi definido que a temperatura global não pode aumentar mais do que 2 graus Celsius no final do século, preferencialmente 1,5 grau. E esse acordo foi assinado por 195 países. Para isso, nós temos que reduzir as emissões para 20 megatoneladas em 2040. Isso aqui pode não parecer um número muito grande, mas eu vou mostrar para vocês em breve qual é o nosso panorama atual, tá? Só mostrando também, nós temos um grande número aqui, que é basicamente, nós temos 44% de redução estimada por eficiência, aumento da eficiência dos processos, 36% por transição para renováveis, 9% para técnicas de CCUS, porque nós temos uso e armazenamento. No entanto, essa questão do uso também pode transladar dentro da questão de renováveis. A parte de transição de combustível, mudança de combustível, energia nuclear e outras. Tá? E por que a gente fala das técnicas de uso e armazenamento de CO2? Primeiro, porque são vias rápidas. Tá? São as vias mais rápidas que nós temos, principalmente para a indústria de óleo e gás e outras indústrias que também emitem muito, para conseguirmos essa redução nas emissões. Indústrias como aço e cimento, que são altamente emissoras, basicamente só têm essas opções, ou parar os negócios, o que não é viável. E toda técnica de CCU pode prover para você um produto. Um CCU normalmente considera-se que você vai transformar o CO2 em alguma coisa, e esse produto tem valor agregado. Então, isso também pode contribuir, principalmente para os custos de abatimento. Como eu falei, nós temos o panorama global, caso não tenhamos técnica de CCU, onde, caso não tenhamos, podemos chegar a 80 megatoneladas, então nós temos que reduzir de 80 para 20 até 2040, isso é uma redução de praticamente 75%. Então, a briga é bem pesada, não vai ser fácil, mas... como eu vou mostrar aqui, os métodos de CCUS podem nos ajudar a conseguir chegar nesse alvo. E como é a cadeia de valor do CCUS? Basicamente, nós temos dois tipos.
de emissões. Emissões pré-combustão e emissões pós-combustão. Emissões pré-combustão ocorrem quando você tem algum método de transformação, por exemplo, uma reforma, onde você pega o seu combustível e a partir daí da reforma você pode gerar um outro produto que você vai queimar, no caso, um hidrogênio, e como subproduto, logicamente, você tem o CO2. Então, é um método onde você já captura o CO2 na saída e o seu hidrogênio vai para a estação de queima. E, logicamente, na pós-combustão, onde você tem que separar esse seu CO2 depois do processo. Nós vamos focar aqui nos métodos de uso de CO2, tá? Então, o CO2 pode ser utilizado em diversas formas. Pode ser utilizado na indústria de concreto, dependendo dos processos que você utilize, você pode sim convertê-lo a químicos, a combustíveis, a metanol. Então, você tem aqui dentro dessa parte de utilização toda uma geração de valor, com foco nas tecnologias de uso de carbono. Entrando na parte de uso de carbono, nós temos que saber, basicamente, o carbono é o último degrau da cadeia energética. O que que isso significa? Significa que quando você tem uma molécula de CO2, ela energeticamente já é o menor nível possível. Então, para você trabalhar essa molécula, você tem que usar outras características. Você pode fazer sim reações horizontais, onde, pelo caráter ácido, por exemplo, do CO2, você consegue reagi-lo com outros componentes, como amônia, e gerar ureia, que são as reações horizontais. Mas você também pode trabalhar na questão do grau de oxidação do seu CO2. Ou seja, você dando energia para o seu CO2, que está basicamente na base, onde ele tem um grau de oxidação mais 4, você pode fazer com que ele suba para mais 2, 0, menos 2 ou 4. Ou seja, você está colocando energia química dentro da sua molécula. Para colocar essa energia, nós temos várias maneiras. Temos energia verde, sempre bem-vinda, energia azul, como é conhecida a energia que é gerada a partir de fontes de baixa emissão, como por exemplo a energia natural, e logicamente nós temos a energia fóssil, que aqui nesse caso, logicamente ela vai ser dispensada, porque senão nós estamos praticamente gastando energia fóssil para gerar CO2 e depois transformar esse CO2 em alguma coisa. Então, é um ciclo que não fecha. Só para mostrar o número de possibilidades que nós temos. Temos um mundo de reações que podemos fazer a partir do CO2 gerar subprodutos ou produtos de interesse, reações horizontais. Todas as reações onde nós vemos aqui fluxo de elétrons podem ser feitas a partir, por exemplo, de uma eletrólise, ou então de uma redução a partir de hidrogênio, onde nós temos aqui acoplando processos. Isso é o que a gente vai ver um pouquinho a partir de agora. Então, primeiramente, eu vou utilizar aqui o hidrogênio como uma referência, porque são processos de hidrogenação, também pode ser uma via preferencial, apenas para diferenciar o que é energia, ou hidrogênio azul do verde, onde a parte azul é basicamente quando você parte de um gás natural, por exemplo, que é um emissor baixo, ele tem baixas emissões quando comparado a combustíveis fósseis, e você faz toda a questão do gerenciamento desse seu CO2 depois para poder abater isso. Enquanto que a fonte renovável, a fonte verde, você parte de uma energia já renovável, que pode vir de uma eletrólise, e essa eletrólise, por exemplo, está sendo alimentada por uma energia solar ou uma energia eólica. E essas fontes são as fontes que nós desejamos utilizar, porque a partir delas você já gera químicos verdes ou hidrogênio verde, que pode ser utilizado para uma hidrogenação. E a partir daqui nós podemos então gerar outros subprodutos ou lubrificantes, combustíveis, o que quer que seja, a partir de uma rota verde, uma rota limpa. Para isso, o maior gargalo que nós temos hoje em dia é energia. Mas nós podemos ver que toda a parte de energia verde, nos últimos anos, tem mostrado um aumento. Tá? Então, esse aumento é sequencial e continua cada vez mais forte.
E com a energia e os custos energéticos caindo das fontes renováveis, podemos ver aqui no último leilão da ANEEL que as fontes renováveis já ficaram abaixo do limite de 30 euros, aqui no caso 35 dólares mais ou menos, que já é uma faixa onde pelo menos os processos verdes de geração de hidrogênio da Repsol já são viáveis. Então, a partir daqui, pode-se já começar a pensar num CCU viável economicamente. Quais desafios nós ainda temos hoje em dia? Hoje em dia, temos vantagens e desvantagens desses métodos de CCU, tudo bem? Principais vantagens que nós temos é que, a partir do CO2, você consegue gerar um produto de interesse, um produto com valor agregado, que pode ajudar a reduzir os seus custos de abatimento ou transformar o seu processo em alguma coisa que seja economicamente viável, além de você ter uma redução real, de emissões. É um processo onde você tem emissões negativas. Além disso, você também tem toda a parte de flexibilidade do processo. Você pode gerar diversos produtos. Você também tem toda a questão de um sistema compacto que pode ser desenvolvido. E você não tem os problemas de responsabilidade quanto às técnicas de CCS, onde você precisa armazenar esse seu CO2 no fundo, num reservatório, ou num poço, num aquífero, ou numa caverna de sal. E você tem que garantir que isso, no futuro, continue lá estável, sem vazamento. Já na parte de desvantagens, nós temos a questão dos sistemas integrados, onde os sistemas integrados para fazer esse tipo de processo ainda estão num grau de maturidade baixo. A integração com o CCS ainda é um desafio, então você poderia ter sim uma etapa prévia de armazenamento do seu CO2, depois do seu uso, mas isso ainda é muito embrionário. Toda a questão de crédito de carbono, globalmente, ela ainda é muito dispersa, cada país tem a sua política. Mesmo com os últimos esforços de unificação dos custos de crédito de carbono, vários países, como por exemplo o Brasil, ainda têm as suas diferenças de custo de crédito de carbono. E também tem algumas questões, especialmente quanto ao. Quando você faz um combustível a partir de CO2, ele poderia ser considerado biocombustível? Ainda tem uma discussão dentro dessa área. Um exemplo que nós vemos como Repsol seria uma refinaria do futuro, por exemplo, onde você, ao invés de ter uma emissão de CO2, você poderia capturar essas emissões de CO2, obter energia, tanto a partir de uma fonte com baixas emissões, e essas emissões são capturadas, quanto energia verde. Isso depois vai, por exemplo, por uma célula eletroquímica, onde você consegue gerar hidrogênio ou fazer uma reação de fotocatálise. São vários caminhos onde você pode fazer isso, e daqui você consegue gerar vários produtos. Dentre eles, você poderia ter químicos, poderia ter combustíveis verdes, combustíveis de baixa emissão, ou até mesmo como subproduto do seu processo, dependendo da rota que você tiver, hidrogênio. Então, é uma maneira futura de ver o seu CO2, ao invés de ser simplesmente um gás que vai ser emitido, como uma matéria-prima real que você poderia utilizar a fim de reduzir as emissões e carregar essa energia que vem das fontes renováveis para frente, para poder ser utilizada também por todos. Agradeço ao IBP pela oportunidade e gostaria de passar novamente para a professora Maria Luísa. Oi, professora Luísa, está muda.
Gente, boa noite. Vou voltar. Gostaria de agradecer a participação do Gabriel, né, pela sua apresentação. Agora eu vou apresentar o nosso segundo palestrante de hoje, Jorge Pizarro. Jorge é engenheiro de petróleo da Petrobras, onde conduziu diversos projetos de desenvolvimento de campos em diferentes ambientes e países. Engenheiro civil da PUC, cursou mestrado na Unicamp e é PhD pela Universidade de Texas. Nos últimos 10 anos, participou ativamente nos estudos para o desenvolvimento do pré-sal, na viabilização do método WAG, na implementação de projetos de CO2 EOR. Nesse período, publicou diversos artigos técnicos e contribuiu para prêmios e reconhecimentos tecnológicos ganhos pela Petrobras. Foi professor da PUC, de especialização em engenharia de petróleo da PUC Rio de Janeiro, por 20 anos do curso, desculpa, do curso. Recentemente, Bizarro foi agraciado pelo SPE, Sessões Brasil, América Latina, Caribe, com prêmios de excelência técnica para profissionais da indústria que mais contribuíram para o desenvolvimento de suas respectivas áreas de atuação. Jorge, agradecemos muito a sua participação e passo a palavra agora para Jorge Bizarro. Jorge, Obrigado. a palavra com você. Obrigado, professora Luísa. Obrigado, Gabriel, pela excelente apresentação. Eu acho que a minha apresentação ela vai ser bem complementar, né, à sua, porque eu vou falar exatamente sobre a utilização do método de CO2 EOR, né, e a experiência no pré-sal da Bacia de Santos. Então, a gente vê aqui uma sinergia entre a injeção de CO2 como coadjuvante na extração de petróleo e, ao mesmo tempo, possibilitando o sequestro e armazenamento desse CO2 em subsuperfície. Antes de começar, dizer que é um prazer estar aqui participando dessa iniciativa tão oportuna do IBP, né? Nesse contexto tão relevante para os dias de hoje. Na minha apresentação, eu vou fazer uma breve introdução sobre o desenvolvimento do pré-sal e depois abordar conceitos e projetos no mundo de CO2 EOR, né? Em seguida, falar sobre o método WAG. O método WAG ele significa água alternada com gás. O gás, no caso, é o CO2. Ele é um coadjuvante que aumenta, amplifica o valor da injeção de CO2, como a gente vai ver nos próximos slides, né? Em seguida, falar sobre a relevância desse método para a captura e sequestro de utilização, né, do CO2, do CCS, e ao final deixar alguns comentários aí para debate e reflexão de todos os presentes. Bom, o contexto do pré-sal, eu acredito que já seja bem familiar aí a nossos ouvintes, né? Só ressaltando como os desafios, né, que existiam aí nessa nova fronteira, 300 quilômetros da costa, águas profundas, a gente está falando aqui de colunas de água da ordem de 2 quilômetros, depois uma espessa camada de sal, até chegar aos nossos reservatórios, né? Na altura entre 5 mil e 6 mil metros de profundidade. Reservatórios carbonáticos, mas que trazem grandes dimensões e são portadoras de um óleo leve de excelente qualidade. Uma característica única desse óleo é que ele apresenta, em sua maior parte,
um teor relevante de CO2 em sua composição. Ora, então, desde o início, né, dessas descobertas, a Petrobras e seus parceiros definiram que não iriam emitir esse CO2 para a atmosfera e procuraram opções para sequestrar esse contaminante, né? Bom, dentre as várias, essa figura está mostrando aí as diversas opções que existem, né? Entre cavernas de sal, aquíferos, etc., optou-se a melhor, os estudos chegaram à conclusão que o mais adequado seria injetar esse CO2 após a sua separação em superfície no próprio reservatório, de modo a auxiliar na extração desse óleo e, ao mesmo tempo, parcela considerável iria ficar armazenada. Tá? Então, a partir daí, a decisão estratégica tomada foi implementar projetos de CO2 EOR, né? EOR significa um método especial de recuperação, e a gente vê por essa figura, né, como é desafiador nesse tipo de ambiente, né? Olha como os nossos FPSOs, né, as unidades de produção, elas são compactas, praticamente é como uma refinaria em cima de um navio, já que ela tem que separar o CO2 do gás produzido, reinjetar esse CO2 e exportar, em sua grande maioria, o gás para a terra para servir de energia, né? Mas, por outro lado, a presença de CO2 ele traz algumas oportunidades, né? Se aliado ao método WAG, que precisaria ainda ser validado, poderíamos ter um melhor gerenciamento da produção de gás, aumentar as reservas e os recursos para a sociedade e a parte do CO2 em subsuperfície. Então, a estratégia tomada foi incorporar flexibilidades a essas linhas e unidades de produção e validar o uso do método WAG, né, a partir dos estudos que eu vou mostrar em seguida. Tá? Bom, o primeiro passo era poder separar o CO2 e metano do gás produzido. Foi adotado um sistema de membranas, né, tecnologia até premiada em eventos internacionais. E aqui no navio, a gente está mostrando uma visão da própria membrana, né, que separa esses fluidos por difusão e a posição dela nos navios, né? Vários leitos ocupam parte considerável do processo. Essa é uma visão atual do polo pré-sal da Bacia de Santos. A gente falava que não havia infraestrutura na descoberta, a gente está falando aí de 10, 11, 12 anos atrás. Hoje já temos aí 18 FPSOs entre Petrobras e seus parceiros, né? E a maioria deles, em amarelo, por exemplo, eles fazem essa separação e reinjeção de CO2. Hoje nós temos duas linhas prontas exportando gás hidrocarboneto para a costa, essa amarela e essa azul, e a Rota 3, né, chamada, ela está em fase final de construção, e vai interligar as unidades que produzem do campo de Búzios. Importante dizer que até 2019 já foram reinjetadas 14 milhões de toneladas de CO2, né? E a meta da Petrobras é que até 2025 a gente chegue a 40 milhões de toneladas reinjetadas. Como nós vamos ver mais na frente, isso coloca esses projetos e a Petrobras numa posição de liderança nesse mapa mundial da reinjeção de CO2. Falar um pouquinho aqui sobre projetos de
CO2 e EOR, né? Eles começaram nos Estados Unidos, ainda nos anos 70, e o grande foco deles era o que se chama de recuperação terciária de petróleo, como a professora Luísa falou, em campos maduros, né? No qual, após uma fase de declínio, era injetado água com método secundário, e após novo declínio, o CO2 como método especial. Ele proporcionaria ainda uma extensão da vida nesses campos. É importante deixar claro aqui que, apesar do cenário desafiador, no pré-sal, não usamos esse cenário de esperar o declínio para injetar o CO2, né? Ele é injetado a partir do início da produção. Então, nós estamos, ao invés de uma recuperação de campos maduros, a gente está utilizando um método de recuperação ainda quando esse campo está no, no, na juventude, digamos assim, né? O importante ressaltar desses projetos pioneiros de CO2 nos Estados Unidos é que os resultados eles propiciaram relevantes avanços tecnológicos e lições aprendidas, né? Então, hoje no pré-sal, a gente já incorpora essas lições do passado. E é importante deixar claro que, num futuro, quando nós formos avançar nesses projetos de sequestro, captura, de utilização do CO2, tudo o que nós estamos aprendendo agora vai ser extremamente útil. Falando um pouquinho sobre propriedades do CO2, né? Essa é uma figura lúdica que mostra como ele reduz de volume a passar das condições de superfície para as condições de reservatório de pressão e temperatura elevadas, né? Então, em superfície, ele quando vai lá para o reservatório, ele reduz 400 vezes. Isso é praticamente o que a gente tem aqui no pré-sal também, tá? Por quê? Porque a densidade aumenta com a pressão, ele atinge um estado de fluido supercrítico, ele pode também entrar em solução na água e ainda reagir com rochas carbonáticas, tá? Além desses efeitos que favorecem esse sequestro, efeitos de esterese associados ao método WAG, que a gente vai falar logo em seguida, ele causa o aprisionamento parcial no meio poroso, tá? Então, são esses fatores porque parte do CO2 ele vai ficar lá e não, nunca mais vai ser produzido. Bom, esses efeitos benéficos do CO2 eles podem ser ainda otimizados com o método WAG, que basicamente é alternância de injeção em um mesmo poço de bancos de água com bancos de gás. Né? O que essa figura aqui mostra é que eu consigo uniformizar essa frente, essa interface entre os fluidos, evitando essas línguas, essas baixas eficiências, se eu injetar o CO2 puro. Tá deixando aqui bem claro para vocês. Quando a Petrobras definiu por reinjetar o CO2 em reservatório, nos seus poços, no próprio pré-sal, a gente podia fazer de duas maneiras. Ou em poço só injetando CO2, que eu teria esse deslocamento pouco eficiente, ou então acoplado ao método WAG, aumentando a eficiência do processo. Então, isso aqui é uma ilustração de como o método funciona, esses volumes alternados, empurrando a maior parte do óleo rumo aos poços produtores, né? Agora, essa injeção em um mesmo poço de gás e água, mesmo alternada no tempo, ela trazia grandes desafios, né? Efeitos de esterese, eles são favoráveis. Eu não vou aqui, a gente infelizmente tem, o tempo é curto, eu não vou entrar em detalhes nesse gráfico, eu só vou mostrar o efeito dele, né? Então, o gás, após um ciclo de água, ele caminha mais devagar, mais eficiente, e ele deixa uma saturação presa no meio poroso.
Isso faz com que, aqui nesse gráfico, que são resultados de campos nos Estados Unidos, ele está mostrando no eixo horizontal o volume injetado de CO2 e no eixo vertical o volume retido no reservatório. Então a gente vê que na maioria dos projetos, 70, 90% em média do CO2 injetado, ele fica retido em subsuperfície. Aqui são um inventário de projetos aí no mundo. A gente tinha basicamente 60 projetos aí até o início dos anos 2000. A maioria deles é em condições miscíveis, como a gente persegue aqui no pré-sal. Só uma minoria foi num tipo de rocha análogo, né? Que é nos carbonatos. A maioria eram arenitos. Agora, o que é importante a gente citar aqui, destacar, é que 90% dos projetos no mundo são em condições de campos de terra, que eu tenho um acesso muito mais fácil, né? Instalações, espaço. Apenas 10% em campos marítimos, sendo que desses, a grande maioria é em águas rasas, né? Que eu tenho também custos menores e maior facilidade. Então, esse é o destaque. Por que que o pré-sal tem um destaque tão grande em termos de tecnológicos reconhecido pela indústria, tá? Por conta das condições dessa aplicação. Então, para validar o método UAG, a gente utilizou um tripé, começando por estudos experimentais, que estão mostrados aqui, né? Em laboratórios aqui no SEMPS. Um teste piloto. Isso aqui é um pedaço, né, uma porção do campo de Lula, Tupi, e estudos de simulação numéricos para prover, né, a análise do desempenho e os parâmetros necessários para otimizar essa utilização. Então, hoje a gente já tem uma bagagem de UAG utilizada em vários campos, com mais de 20 poços injetores e um histórico de sucesso dessa aplicação. Bom, agora eu estou indo para a relevância desse método em termos de CCS e depois finalizar, né? Então, como eu falei, o que a gente está fazendo aqui no pré-sal, ele já colocou a Petrobras e o pré-sal no mapa mundial, né, de CCS, né? E ao longo dos próximos anos, com a quantidade que nós estamos injetando, a gente vai assumir essa liderança. Esse gráfico é um pouco até do Acordo de Paris, ele já foi atualizado, o Gabriel mostrou valores ligeiramente diferentes, mas o que eu queria ressaltar aqui é justamente aqui a parte roxa é devido ao CCS, né? É a mesma conclusão que o Gabriel enfatizou. Sem essa parcela aqui, nós não conseguimos cumprir todas as metas que foram acordadas, mesmo com crescimento de renováveis e deficiência, etc., né? Então, por volta de 2050, nós precisamos reinjetar aí 4 gigatoneladas de CO2 por ano, e ressaltando aqui que uma analogia, isso equivale à quantidade que a gente produz hoje de líquidos, de hidrocarbonetos, né? De petróleo. Então, nós vamos precisar de uma indústria nessa época que seria comparável ao que a gente tem hoje, né? Isso dá uma ideia do tamanho, da dimensão desse desafio, né? Bom, agora concluindo, eu gostaria só de enfatizar que o desenvolvimento do pré-sal, ele requer o uso intensivo de tecnologias inovadoras, muitos investimentos aí para captura, armazenamento e injeção desse CO2. Os estudos elaborados e resultados validaram o uso do UAG CO2, então a gente tem um método mais eficiente
e que permite armazenar mais CO2 lá embaixo, né? Essa validação possibilita uma forma econômica desse armazenamento e os resultados obtidos, aliados ao longo histórico da indústria de óleo e gás, eles fornecem uma base robusta para futuros projetos de CCS serem implantados com maior segurança, né? Então, essa é uma mensagem importante. Como próximos passos, a gente vê que o CO2-EOR é um viabilizador de projetos futuros de CCS, aí sim, não ligados ao combustível fóssil, mas de origem antropogênica, né? Os conhecimentos necessários são análogos ao que a gente dispõe hoje. A infraestrutura do pré-sal, ela poderá até favorecer futuras iniciativas de captura de CO2 e reinjeção. Importante dizer que estudos técnicos são essenciais, né, para se definir locais aí com capacidade, selo e condições de segurança, e que a parceria com universidades, empresas, fornecedoras, iniciativas como essa do IBP é vital para atingir as metas estabelecidas e superar todos os desafios mapeados. Então, agradeço demais a vocês por essa oportunidade e fico à disposição aí de eventuais dúvidas. Professora Luísa, a senhora está muda. Gente, desculpa. Obrigada, Jorge, pela sua apresentação. Foi muito boa, bem didática. Eu acho que foi bem esclarecedora sobre essa aplicação do método IAG no pré-sal. Muito obrigada, Gabriel, também pela apresentação. Agora vamos abrir perguntas. Já recebemos algumas perguntas, eu vou verificar aqui no chat quais são as perguntas. Bem, enquanto eu não estou conseguindo ver, gente, aqui no chat as perguntas. Eu vi algumas aqui, se me permite. Pode ir. Permito sim, porque eu não estou vendo perguntas nenhuma aqui no meu. Tá. A primeira que eu consegui ver foi do Valderic, né, sobre como se está administrando o efeito corrosivo do CO2 na presença de água no processo UAG, né, no equipamento do poço injetor. Esse é um ponto assim, muito importante. E isso desde o início, a metalurgia desses poços, ela foi levada em conta esses aspectos corrosivos, né? O CO2 ele tem propriedades muito além da corrosão, ele permeia por borrachas, elastômeros, então ele tem características assim muito desafiadoras para tratar. Os nossos poços injetores, eles estão numa metalurgia adequada, são equipamentos, tem nomes como Super Duplex, Cromo 3, etc. Eu não sou exatamente um especialista, mas eles têm dado conta perfeitamente do recado, né? A gente teve, nas linhas flexíveis também tem esse tipo de cuidado, e o CO2, a gente teve alguns aprendizados nisso e tudo está sendo endereçado assim da melhor forma. Tem uma outra pergunta que é sobre do Carlos, ah não, desculpe, do Rafael, sobre esterese de permeabilidade relativa. Né, se isso está sendo feito. Sim, isso foi feito um trabalho assim excepcional aí por nossos colegas do SEMPS, principalmente meu colega Rafael Vieira,
sobre um laboratório montado com esse objetivo, que fornece parâmetros para caracterizar esses efeitos no meio poroso, e depois eles vão para os estudos de simulação. No início não chegaram a ser, a gente não dispunha desse conhecimento, então eles não chegaram a ser levados em conta na simulação. Hoje em dia eles já são. Agora eu estou vendo as perguntas. Tem uma pergunta. Obrigada, Jorge. Tem uma pergunta para o Gustavo, que ele gostaria de perguntar ao Gustavo de que forma podemos contornar a penalidade energética causada pelas tecnologias de captura de CO2 no contexto da utilização química. Bom, essa pergunta ela é bem capciosa, na verdade, porque o que acontece é que nenhum processo é 100% eficiente. No entanto, os processos eletroquímicos têm um grau de eficiência muito elevado. Então, o que você perde de eficiência, você acaba gerando calor no processo, mas isso daí não vai te gerar emissões, né? Então, no caso de um processo eletroquímico, você estaria perdendo sim um pouco da energia, mas você estaria sim abatendo as suas emissões sem gerar nenhuma emissão de volta no ambiente, né? Apenas calor. Gustavo, acho que continuando essa pergunta, qual é a perspectiva desse uso desse processo eletroquímico? Já está Olha, sendo. processos eletroquímicos como eletrólise, por exemplo, já são bem conhecidos. O problema Sim. é exatamente a integração dos processos. Você integrar uma eletrólise diretamente com, por exemplo, uma síntese de Fischer-Tropsch não é algo trivial. Ou você integrar diretamente uma eletrólise com uma síntese de metanol, ou pior ainda, você fazer isso de uma maneira flexível, onde você tenha eletrólise combinada com diversos processos e esse jogo de produtos que podem ser gerados. Isso é extremamente complicado e hoje em dia ainda não se tem nem a parte de controle desses processos e nem a integração deles completamente realizada. Então ainda precisa fazer muito P&D nisso, principalmente para que isso seja viável em escalas pequenas. Porque se você tiver uma grande escala para fazer isso, você continua caindo no mesmo problema, principalmente na questão de aplicar isso offshore, que é a falta de espaço. A Isabel está parabenizando toda a equipe pela clareza, pela qualidade técnica da webinar. Tem uma outra pergunta para o Jorge. Jorge, qual é a perspectiva do uso do CO2 EOR para as unidades produtoras onshore, não offshore? Isso é, o envio de CO2 desde a uma rede onshore até o poço. É uma ótima pergunta. É bem interessante. Por quê? Porque, em tese, é mais fácil nós fazermos isso em terra, como eu falei, né? E agora é uma questão econômica, né? Então, todos os momentos em que o preço do óleo ele se reduz, a viabilidade econômica desses projetos, ela fica num limite, né? Para dar um exemplo, há muitos anos atrás, isso aí foi a época que eu estava até me juntando na Petrobras, por coincidência, hoje é meu último dia na empresa, estou me aposentando, mas eu trabalhei num projeto de injeção de CO2 na Bahia, que ele era inclusive um projeto assim puro sangue hoje, porque ele captava CO2 do polo petroquímico de Camaçari, de duas plantas, transportava esse CO2 até um determinado campo e injetava, né? Agora, como eu falei, na época a gente o CO2 é um fluido desafiador, né? Então a gente se deparou com alguns problemas, a caracterização do reservatório não era tão adequada, então não foi um caso de sucesso. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: é um método amplamente provado, inclusive para campos maduros.
Agora, talvez à medida em que incentivos ou esses créditos de carbono forem começar a serem disponibilizados, né? E aí é um trabalho também da própria ANP de incentivar, estender a vida de campos maduros, tem várias iniciativas em andamento com o próprio IBP, a gente possa ter uma revitalização e ampliação da injeção de CO2 nesses campos terrestres. Né? No caso do pré-sal, a decisão foi muito corajosa, porque a gente foi tomada desde um primeiro momento, né? E nos outros é fruto de um estudo de viabilidade técnica e econômica. Certo. A Thaís está perguntando, para você também, Jorge, quanto à formação de incrustações carbonáticas, a injeção de CO2 causa um aumento de desafios em relação ao controle da formação de depósito salino? São precisos inibidores mais eficientes? Digamos assim, a gente tinha a incrustação, ela é um risco que acontece nesse ambiente e ele já, na verdade, já existe a presença de CO2 lá, né? No próprio ambiente, lá com carbonato. Então, mesmo com a injeção de água, existe esse risco e existe realmente essa remediação que ela mesmo citou, né? A injeção de inibidores que tem se mostrado eficientes para lidar com essa questão. Né? Então... Obrigada, Jorge. A Vanessa, ela disse, acho que você já falou sobre isso, existe se existe um monitoramento de CO2 injetado nos reservatórios offshore, como é feito, que tipo de informação é obtido através desse monitoramento? Deixa eu ver aqui, né? Deixa eu ver se eu vejo... Eu acho que você falou sobre esses slides, sobre esse monitoramento. A gente monitora, assim, vários aspectos dessa injeção, entendeu? E o Rafael perguntou se você tem observado problemas de injetividade nas operações de CO2 UAG. Isso, esse é, Rafael, ótima pergunta também, porque era a nossa grande preocupação no início, né? Porque normalmente o efeito que é bom de esterese poderia levar a uma redução de injetividade. E junto ao poço, a gente não tem, as vazões são altas e tal, a gente não tem tido nenhum problema relevante em relação a esse aspecto. Peraí, a Thaís, ela está perguntando, já perguntou se é a Thaís, o Rafael falou sobre... o Alfredo, ele perguntou se aplicam diferentes técnicas de injeção de CO2 para diferentes profundidades do reservatório do pré-sal. Não, as diferenças de profundidade não chegam a ser um critério de diferenciação muito relevante, não. O Jorge está perguntando, não, o Edival, ele está perguntando se todos esses CO2 injetados nos poços, no final da vida produtiva desse campo, ele vai produzir CO2 em alta quantidade. Não, ele vai existir um pouco de recirculação, mas grande parte vai ficar armazenado, né? Quer dizer, ele vai produzir mais gás, mas esse gás vai ser colocado de volta e grande parte armazenado. Ó, tem várias perguntas aqui, mas eu vou fazer só mais uma. Eu acho que esse tema muito, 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 é muito, muito polêmico, é um tema muito realmente atual. A Ivanita pergunta se há alguma evidência de corrosão com CO2 nesses sistemas. É para o Gabriel, né? Ele não diz, pode ser.
Não. Ou para os dois, não? No sistema de limite. Tá, qual? É que eu vi no chat uma para o Gabriel. Não, se há alguma evidência de corrosão por CO2 nesse sistema. Pode ser nos teus, nos dois, Ah, né? tá. Tanto no sistema. Eu respondo. Não, a gente tem. Eu já respondi, né? Nos postos a gente não tem problema nenhum. A gente teve problemas pontuais em linhas que estão sendo já mitigados e solucionados. Vou fazer a última agora, só para o Gabriel, eles vão brigar comigo. Professora Jussara está falando parabéns pelas apresentações. Gabriel, quais são as perspectivas de projetos de conversão de CO2 financiados pela Repsol? É um tema bem polêmico, na verdade, bem importante aqui dentro da empresa. E dentro do grupo Repsol também é um tema que está sendo batido lá fora. Lá fora, normalmente, a gente trabalha com renováveis, mas aqui no Brasil pode ser que no futuro, sim, a gente tenha aí alguma coisa ligada já, alguma linha de pesquisa ligada a essa questão de conversão de CO2. Gente, obrigada. O nosso tempo já terminou. Mas antes de encerrar, eu vou fazer algumas considerações finais. Vou agradecer ao Gabriel Bassani e ao Jorge Pizarro pelas apresentações. Agradecer também ao IBP. E passar a palavra para os convidados, né, para o Jorge e para o Gabriel, para poder fazer as suas considerações finais. Vou começar com o Gabriel, depois eu passo para o Jorge. Gente, obrigado aí pela discussão, foi muito boa. Obrigado, Jorge, pela experiência compartilhada. Toda essa questão de CO2 é muito importante atualmente, principalmente porque nós podemos realmente botar a mão na massa e contribuir com a redução de emissões. Todo esse panorama de emissões atualmente está para mudar, é como foi comentado, existe isso, no futuro vai ser uma grande indústria. E quanto mais tecnologia for desenvolvida nessa questão para reduzir custo energético, aumentar a eficiência de processos, e flexibilizar e compactar esses sistemas hoje em dia, todos eles, dentro da questão de CCU, são extremamente importantes. Então, eu convido todos os pesquisadores e professores e amigos engenheiros a botar a mão na massa, pensar. Porque não é um tema fácil, é um tema bem difícil. Estamos todos aí com o mesmo desafio e agradeço a oportunidade de poder compartilhar essa experiência com vocês aqui no webinar hoje. Obrigado. Obrigada, Gabriel. Jorge, passa a palavra a você agora. Tá. Obrigado, professor Luiza. Obrigado, Gabriel. Eu achei também excelente esse convite. Queria agradecer aqui aos colegas ali da Petrobras, Viviane, Leonardo, que me convidaram, e dizer que eu aprendi bastante também. E como o Gabriel falou, é um tema realmente empolgante que está na ordem do dia. E agradecer ao IBP por essa iniciativa. Eu acho que cada vez mais essa discussão vai trazer mais conhecimento e fomentar iniciativas aí nessa área, tá? Então, um prazer muito grande e obrigado a todos. Muito obrigada, Gabriel Bassani, Jorge Pissau, pelas suas considerações, que certamente foram bem esclarecedoras. Mas antes de encerrar o evento, eu gostaria de pedir a atenção de todos que estão nos assistindo, em especial você, Jorge Pissau, para um pequeno vídeo da diretora executiva corporativista do IBP, Cristina Pinha. Oi, pessoal, parabéns por mais esse evento sobre CO2, um webinar tão importante que vem trazendo reflexões e discussão sobre soluções para o nosso segmento de óleo e gás contribuir, né, de maneira efetiva e consciente
para a redução dos gases de efeito estufa. Mas hoje não estou aqui só para falar das boas-vindas para vocês, não. Mas também para desejar ao nosso colega Pizarro muito sucesso nesse novo momento da sua vida. Pizarro, depois de 39 anos trabalhando para a indústria de óleo e gás, trabalhando aqui conosco no IBP, contribuindo com a sua competência e o seu conhecimento, ele está se aposentando da Petrobras. Eu também me aposentei em 2018 e te garanto que há uma vida repleta de muitas conquistas e ainda muito que a gente pode contribuir, disseminar, compartilhar da nossa experiência, não só com jovens que estão entrando no nosso segmento, que você é professor, isso dá uma satisfação imensa, eu sei disso, mas também nos nossos grupos de trabalho, nos nossos eventos, seminários, de forma que a gente realmente possa trabalhar para esse progresso, para esse processo de melhoria cada vez mais exigida pela nossa sociedade, dessa atividade de geração, de produção de óleo e gás, tão importante ainda para o mundo e para a sociedade brasileira. Então, Pizarro, eu desejo a você muito sucesso, muita tranquilidade, que você possa agora usufruir de outros momentos e que você esteja realmente iniciando uma nova carreira na sua vida. Isso é super importante. É isso que vai garantir que a gente viva mais de 100 anos. Um grande abraço. Tudo de bom. Foi uma surpresa aí, essas palavras aí carinhosas. Você saiba que você é uma fonte de inspiração, né? Para mim e para tanta gente aí. Então, é isso. Eu estou justamente fazendo essa transição aí. Você passou, você deve estar imaginando assim, sabendo como a gente fica ansioso nesse momento. Mas eu acho que você focou num ponto assim, muito importante. Meu desejo não é... Eu tenho muita energia ainda, é uma ligação tão forte aí com a nossa indústria, né? Que eu não tenho, assim, por mais que eu queira aproveitar aí o meu tempo, um neto aí que está fazendo um ano e tal, ainda tem, assim, um pique grande para contribuir e para poder agregar aí a nossa sociedade, tá? Então, conte conosco aí. E, poxa, muito obrigado aí pelas suas palavras. Jorge, desejamos sucesso para essa nova fase da sua vida. Parabéns. Então, em nome do PP, agradeço a participação de todos que nos assistem no terceiro webinar do Fórum Online de CO2. Lembramos a todos que na próxima terça-feira, dia 10 de novembro, acontecerá a quarta webinar do Fórum Online de CO2 com o tema Armazenamento de CO2, Avaliação e Gerenciamento de Risco. Bem, obrigada a todos. Até a próxima. Jorge, muito obrigada. Gabriel. Foi um prazer trabalhar com vocês. Foi muito boa a palestra de vocês. Muito clara. E beijos. Tchau, gente. Até a semana que vem. Terça-feira que vem, estamos de volta.